Estou sem fogo. Aqui, rapaz. Está aqui um. Olhe! É a serpente do mundo! É muito maior do que imaginava. Oh, olhe! Ele mordeu o Thor! Ou vai morder? Parece. Já lhe disse, devíamos voltar com o decifrador. O que é isto? Que fedor! Veneno. De língua. Devíamos procurar mais destes. Eram aquelas coisas, cheiravam horrivelmente. A tua mãe chamava-os postos de escárnio. Magia de veneno. Foi ela que me mostrou como os desativar. Que é? É engraçado imaginá-la ensinar-lhe alguma coisa. Sim. Acho que há um nevoeiro aqui. Outra não. Não devíamos. Não. Ele não tem importância. Perdão, mas...
Como é que obtiveste esse machado? Isso só me diz respeito a mim. Apesar de não disputar isso, eu conheço essa lâmina. É uma das nossas, mas não foi para ti que a fizemos. Sai da frente. Nem pensar. A mulher para quem a fizemos, eu gostava, bem, eu gosto muito dela e ficaria algo desagradado se viesse a saber que lhe tinhas feito alguma coisa. Era da minha mãe. Ela deixou-o ao meu pai antes de morrer. A Fê morreu? Fico muito, muito triste por saber. Era uma guerreira feroz e uma boa mulher. Muito bem. Eu vou melhorar o teu machado. Mas ninguém lhe pediu. Sim, é verdade, mas conhecendo a tua mãe, ela insistiria que eu reparasse tal ato de vandalismo cometido contra o machado dela pelo meu irmão. Eu sabia! É mesmo o irmão do Brock! A outra metade da marca está aqui. O tipo azul é teu irmão? Sim. Mas os meus talentos são muito superiores. Não exagero. Juro por Freya. Não desfaças o trabalho dele. Limita-te a melhorá-lo. Sim, mas podes colocá-lo ali, esse punho. Não! Imundo. Certo, então, eu vou só... Isto é sangue seco? Em que estava a trabalhar? Oh, isso. Chamo-lhe elevador celeste. No topo da montanha há uma abundância de recursos raros. Quando a minar, terei de ter uma forma de os trazer cá para baixo. E sabe como arranjá-lo? Não faço a mínima ideia. É verdade que fez este machado para a minha mãe? Oh, eu reconheci-lo-ia facilmente. Um dos nossos melhores trabalhos. Infundido com os gritos de 20 trolls do gelo. Mais ou menos. Mas porquê é ela? Como a conheceu? Foi ela que nos procurou, inicialmente. Ela era uma mulher especial. Queria proteger as pessoas. Vimos-la como uma oportunidade para dar poder a alguém que o usaria para o bem. Até falou na nossa língua nativa. Disse... Madrin Semgengor. Eginvigum Hans. Gengur Ein. Isso mesmo? Impressionante. Acho que tens os olhos dela. Sabes? Obrigado, Sindri. Não me toques. O quê? Não toquei. Não tocarei. Volto mais tarde. Tenham cuidado por onde andam. Já não há ninguém simpático por aqui desde que as pessoas partiram todas. Quer dizer, odeio generalizar, mas a maior parte deles só vos quer matar. Bom conselho. Sei que não é da minha conta, mas se fosse eu, limparia esse símbolo pintado no teu pescoço. Foi-nos dito que ajudaria a proteger-nos. Será mentira? Não é mesmo um símbolo de proteção, mas... Para esse pigmento poder ser pintado, tem-se de lhe misturar urina de javali. E isso é mesmo melhor que a morte? Diria que sim. Bem, o pescoço é teu. Estava a precisar de me distrair.
Estou-me a esquecer de algo? Acha que todos os anões são estranhos como Brock e Sindri? Não. Porque se terão deixado de se dar bem. Quer dizer, são família. É um assunto só deles, rapaz. Certo. Tem cuidado! Ainda estou a arranjar isso! Polia estúpida! Diz-me porque não funcionas!
pensar bem. Ao trabalho! Nada que te interesse. Entendo.